beleza com vocês? Eu sou a Kai, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje vamos todos reagir juntos a mais uma querida historinha no Gacha. E antes de começarmos, eu quero ver se você que está aí do outro lado consegue deixar o like, se inscrever no canal e acertar o nome desse personagem bem aqui. Se você souber, comenta aqui embaixo, pois se tiver certo eu vou deixar um coração no seu comentário. E também vou pedir para todos vocês comentarem novas historinhas para reagirmos juntos, pois eu leio todos os comentários, beleza? Agora, sem mais enrolações, vamos à história de hoje, que é Gêmeas Opostas Parte 2. Se você perdeu a parte 1 e também as outras historinhas que já reagimos, é só você acessar a playlist que está aqui no primeiro comentário fixado. Lembrando que Gêmeas Opostas é uma historinha criada pela Rina Tsukino e eu vou deixar o canal dela também aqui no primeiro comentário fixado, caso você queira conhecer um pouco mais do trabalho dela. Agora vamos contar até 3 e vamos começar, porque eu tô muito curiosa pra saber o que acontece aqui na continuação. É 1, é 2, é 3 e começou. Opa! Será que elas vão saber que o mesmo menino tá dando em cima das duas? Bom dia, meninas. Bom, hoje eu vou abrir o restaurante mais cedo. Já preparei o café de vocês. A mãe dela, gente. Pode deixar, mãe. Essa é a boazinha, um bom né? Bom dia e por favor, comportem-se na escola. Elas vão conversar agora, gente. Sabe, eu estava pensando... Meu Deus. Bem que nós poderíamos fazer uma festa pra conhecer melhor a galera da escola. É uma ótima ideia, Megan. Caraca! Tá falando sério? Eu achei que você não iria concordar. Por que não? Ela tá louca pra conhecer, pra ficar com o menino lá, gente. Achei que você iria querer estudar a noite toda. Também pensei. Mas nós vamos falar com a mamãe antes, né? Com certeza ela não vai deixar. Ih, vamos fazer escondido. Peligro, isso gente. É errado. Peligroso. Nossa. Ai, então você fala. Porque se você pedir, ela deixa. Tá, vamos ver então. Tá, mas você me ajuda, ok? Fechado. Mano, será que é nessa festa que elas duas vão descobrir que as duas estão gostando do mesmo garoto? E que ele tá dando em cima das duas? Sala de aula. Opa! Vou procurar a biblioteca. Boa. Vou até aumentar aqui. Vou procurar aquilo. Eu acho que a outra tava indo na biblioteca encontrar ele também, não queria dizer nada. Ele já tá com outra! Com licença, galera. O que ele tá fazendo? Pensei que ele ia pular no lixo. Eita. Oi, Megan. Não, gente. Eu estava te procurando. Eu estava pensando, o que você acha da gente sair qualquer dia para a gente se conhecer melhor? Pode Nossa, ser. Mano, que cafajeste, gente! Ok, então depois a gente marca por telefone. Caraca! Pera. Tô me sentindo estranha. Tá empaquetada. Que sentimento é esse? Não tá dando pra escutar muito bem as vozes, gente. Não deve ser nada. Tá procurando alguma coisa? Mano, ela ficou vermelha de novo! Nossa! Eu sou o Eric. Eu sou o Eric. Ah, eu sou a Melissa. Pera! Meu Deus! Ele beijou a mão dela, gente! Prazer em conhecê-la, senhorita Melissa. Tô com intervalo. Meu Deus, eu achei agora os sentimentos dela tá meio que bagunçado, né? Estão voltando. Atravessando a rua. Nenhum carro passou. Milagre. Sempre tem um carro pra atropelar alguém, né? Enfim. Parece que a mamãe não chegou ainda. Então prepare-se para preparar a janta. Eita. É hoje que elas vão fazer a festa, será, gente?
comprando as cositas. Olha, é lá, lamen, acho que é assim que se fala, gente. Eu tô começando a aprender os negócios aí. Se eu tiver errado, me corrija nos comentários, mas eu vou aprender também. Eita. Cortando o tomatão. Que da hora, tá tipo mesclando gacha com cenas de anime. Muito legal. Oh, que é isso, gente? É a janta? Caraca. Vou fazer a minha lição de casa agora. E será o que que você poderia vir comigo, né? Não, obrigada. Eu tenho coisas mais importantes pra fazer agora. Já até sei, gente, que pode ser. Finalmente terminei. Tirar aquele cochilo. Será que ela vai ter algum sonho? Vou mandar uma mensagem pro Caleb perguntando sobre o encontro. É Caleb que fala, eu falo Caleb, gente. Pronto, agora é só esperar. A pessoa que tá falando com a outra? Não. Não é possível. Musiquinha rolando, tia Cabral. 8 horas da noite. Caraca, a outra foi dormir cedo então, né, gente? 10 horas. E nada dele. 6 da noite e ela não pega no sono. Pegou. 1 hora da manhã. Não conseguiu, se rendeu, tá babando. Eita, acordou coleira, tadinha. Fia, levanta, você vai se atrasar. Opa. Vai, olha o celular, vê se ele falou alguma coisa. Acho que ela esqueceu o que tava falando com ele, gente. Toma aquele benzão. Ai, de novo não. O quê? É a mensagem dele, será? O quê? Ele visualizou e não respondeu? Nossa, e a treta é feia, fio. Nossa. Como ele ousa me ignorar? Faça qualquer coisa, menos visualize e não responda. Ah, mas você isso vai não vai ficar assim. Ele vai ver só. Terceira guerra mundial, meus amigos. Meu Deus. Nossa, pegou pesado agora. Visualizou e não respondeu. Será que ele tava falando com a outra? Bom dia, filha. Bom dia, mãe. Bom dia, Mel. Mel, será que ele tá falando com a Mel, gente? Bom dia, Maggie. Eita. Eu tô muito Você curiosa, parece gente. De bom humor hoje. Você não sabe nem o que foi que aconteceu, Mel. É, estou mesmo. O que que a Maggie tá aprontando, gente? Até mais tarde, mãe. Elas falaram juntinhas, que boneteias. Eu já vou pra sala, tá? Eita. Ok. Vai lá. Eu tenho certeza que a Maggie tá preparando alguma coisa, gente. E aí... Agora ele vai aprender a nunca mais me ignorar. Eu sabia! Meu Deus, o que ela vai fazer? Ela vai mexer no armário dele. Não. O que ela tá fazendo? Gente! Ela mexeu nas coisas do diretor? Deve haver alguns dados sobre ele por aqui. Meu Deus, que menina louca, véi! Vai tá ruim! Sai daí, Maggie! Vai dar ruim, maluca! Nossa senhora! Tá mexendo no notebook do diretor, gente! Meu Deus! Achou alguma coisa? É a diretora! Minha Nossa Senhora da Abobrinha! A senhorita Megan perdeu alguma coisa? Oh my God! Diretora! Eu posso explicar! Sim, você vai explicar tudo direitinho agora mesmo. Nossa, ela tá muito pistola, gente! Deu ruim! Pera, vai ligar pra mãe dela?
Eita, que esse chão tá sujo. Esse é o telefone dela tocando, será? Alô? Deu ruim pra Meg, gente. Nossa, a mãe dela tá pistola. Pistola mil. Isso é inaceitável. Dê um castigo a ela, já estou chegando aí. Nossa. Senhorita Megan, você está encarregada de limpar todas as salas quando todos os alunos forem embora. Mas, diretora! Gente! Você ouviu bem. Mano, todas as salas pegou pesado. Eu fiquei sabendo do que aconteceu. Espera, diz pra mim que mais ninguém sabe disso. A escola toda. Calma, só eu sei. Ufa. Beleza, pode falar agora. Fale. Eu fiquei muito preocupada com você, irmãzinha. A cara dela é muito boa, Mega. Gente. A cara de... sei lá, paisagem. Por que você fez isso? Alguém fez algo com você? Eita, parou de sair o som. Se tem algo te incomodando, você sabe que pode falar comigo. Ai, Melissa, não enche. Eu sei me virar sozinha. Ué? Do nada saiu, parou o som aqui, gente. Mas, Mega, você não é assim. E nós somos irmãs, você sabe que pode contar comigo sempre. Ai, Melissa, como você é ingênua. Será que você ainda não percebeu? A antiga Mega morreu na guerra. Eu mudei, nunca mais serei como antes. Xiii! Continua. Gente, babado. Deixa eu ver um negócio aqui. Ah, o final tava sem som mesmo, meus amigos. Eu pensei que tinha bugado alguma coisa no meu fone aqui, sei lá. Mas não, foi o vídeo mesmo que o finalzinho ficou sem som. Mas aí eu dublei pra vocês e a gente entendeu tudinho. Meus amigos, isso porque elas ainda nem descobriram que o mesmo menino tá dando em cima das duas. Quando elas descobrirem isso, o negócio vai ficar muito pesado. Porque vocês viram que a Meg, ela é bem, tipo, malvada, né? Então imagina o que ela pode, sei lá, fazer com a Mel pra ter o menino. Enfim, eu tô muito curiosa com a continuação, espero que vocês também. Vamos fazer o seguinte, vamos bater 6 mil likes e eu trago a continuação pra vocês assim que sair, assim como eu trouxe hoje pra vocês a segunda parte. Então me ajude deixando o like, inscreva no canal se você ainda não é inscrito e todos vocês marquem o sininho pra estar recebendo o vídeo assim que sair. Muito obrigada a todos vocês que assistiram até aqui e até o próximo vídeo. Fui!